Oi, meu povo lindo! Olha eu aqui de novo no canal Pitada de Sal. E hoje nós viemos com uma receitinha diferente que vai fazer você economizar bastante no seu dia a dia. Quer conhecer a receita? Então fica aqui comigo. Até daqui a pouco. Bem, gente, vocês esperavam que ia ter aqui comida, né? Mas vamos variar um pouco. E a nossa receitinha de hoje vai ser de sabão líquido para lavar nossa roupa com cheiro delicioso. E agora eu vou mostrar para vocês os ingredientes que vamos usar. No caso aqui, 400 ml de sabão em pó, amaciante de roupa, só que não é a garrafa inteira, né? A gente só vai precisar de uma tampinha. Desse aqui. Um detergente neutro, detergente de lava-mão de qualquer marca, de preferência transparente, para não influenciar na cor do amaciante. Um sabão, um sabonete, aliás, eu comprei o Lux, que ele é muito cheiroso. 2 colheres de água oxigenada de 40 volumes. Bicarbonato de sódio e sal. O sal eu coloquei aqui 30, são 2 colheres de sopa que eu coloquei, né? Mas ele vai engrossar o sabão, então a gente vai dosando e ver se vai precisar realmente dessa quantidade toda. E eu vou mostrar para vocês que isso rende bastante, viu, gente? Até daqui a pouco. Bem, gente, você vai precisar de uma vasilha assim, grande, né? A maior que você tiver em casa. Aí eu vou colocar primeiro o sabão em pó, 400 ml, e venho aqui com 500 ml de água fervente. E é muito importante, gente, que você vá soltando aos poucos a água e não para de mexer, né? Não para de mexer porque você vai ter que dissolver todo o sabão em pó. Isso é muito importante para a receita. Principalmente colocar primeiro o sabão na vasilha e não a água e soltar o sabão em cima, viu, gente? Porque vai espumar muito. Isso vai atrapalhar na receita. Agora eu vou ficar mexendo aqui até ele dissolver completamente o sabão. Já misturei todo o sabão em pó na água fervente. Agora eu venho com o detergente transparente aos poucos e mexendo sempre para ele juntar bem, né, com o sabão em pó que eu já coloquei antes. E continua mexendo. Gente, eu já coloquei todo o detergente. Agora eu venho com 2 litros de água e vou soltando aos poucos. Pronto, já foi o bicarbonato. Tirando raspa. Gente, dá uma olhada nessa consistência do nosso sabonete. Agora eu vou colocar, vou juntar com a nossa misturinha. Nossa, que cheiro delicioso. Gente, isso você pode fazer. Rende muito, muito, muito. Não é caro, não fica caro, né? Porque um sabonete não é caro. E, quer dizer, o sabonete, os produtos, né, que a gente tá usando aqui. Dá para fazer até para ganhar um dinheirinho, viu, gente? Vale a pena mesmo. Eu compraria, com certeza eu compraria. Porque não faz diferença alguma do sabão líquido do supermercado. Bem, aqui você tem que mexer bastante para ele integrar com a nossa misturinha, né, gente? Bem, gente, eu vou colocar agora as 2 colheres de água oxigenada de 40 volumes. Água oxigenada, ela é ótima para tirar mancha. Não se preocupe porque não mancha a roupa, né? Pela essa quantidade de roupa, mas ela vai ajudar bastante a limpeza da sua roupa, né? Vai ficar bem mais limpa do que se não colocasse ela. Mas também pode ser opcional, né? Se você não quiser colocar, não coloca. E eu troquei para mixa, né?
Se você tem uma mixer em casa, você usa, você pode usar o fouet ou pode usar a colher de pau, só que vai demorar mais. Então, eu decidi trocar, gente. Agora, eu vou fazer a mistura. Gente, dá uma olhada nessa consistência. Eu trouxe o sal, porque o sal, ele serve para engrossar, né? Mas como ele ficou numa consistência boa, eu acredito que eu acertei no sabonete. E ele ficou já nessa consistência. Então, eu não vou precisar usar o sal. Gente, dá uma olhada nessa consistência. Sem precisar do sal. Agora, se vocês acham que tá muito grosso, vocês ainda podem colocar água, viu, gente? Aí vai render mais ainda. Mas como eu gosto assim, eu vou utilizar dessa forma. Então, daqui a pouco eu volto mostrando quanto nos rendeu essa misturinha, o nosso sabão líquido. Gente, a receita do sabão líquido, ele rendeu quase 4 litros. 3 litros 750, que essa aqui são duas garrafas de 1 litro 250, essa aqui é de 1 litro e meio, e dá pra ver, né, que ela não completou. Então, deu quase isso, mas ela ficou, vocês viram a consistência, ela tava tão grossa, dava pra colocar ainda 1 litro de água, 1 litro e meio até. Mas eu gosto, pessoalmente, eu gosto quando ele fica bem grosso. Então, fica mais concentrado. Aí vai a gosto, né, gente? Agora, daqui a pouco, eu vou voltar pra fazer o teste. Gente, então, agora vamos para o teste final, né? Vou colocar um pouquinho aqui da garrafa e vamos ver se nosso sabão, ele realmente vai fazer espuma, né? Olha, gente, nossa, ele reage muito bem. Olha quanta espuma, que legal. Aprovadíssimo, e o cheiro maravilhoso, gente. Olha, eu só posso indicar. Façam isso em casa e vale a pena, como eu falei, né? Para vender uma renda extra, sempre cai bem. Adorei. Ai, que cheiro maravilhoso. Gente, eu me despeço por aqui, que eu já falei demais. Então, é isso aí. A receitinha de hoje foi o nosso sabão líquido. E não esqueça, inscreva no canal, deixa o like, compartilha. Faça o seu comentário, deixe ideias, que a gente tenta tudo, a gente faz tudo, tá, gente? Beijo, fiquem com Deus e até a próxima.